Olá pessoal, beleza? Pessoal, com vocês aqui, ó. Tô diante de duas bicicletas fantásticas, né? Uma é uma Monareta Fantástica e a outra é uma Galáxia 67. Certinho? Fica comigo até o final do vídeo, vocês vão ver que vale a pena, pessoal. Lembrando, pessoal, inscreva no canal, deixa aquele like, compartilha esse vídeo, não se esqueça, ative o sininho para você receber as notificações toda vez que eu postar um de novo. Bora comigo para conhecer essas bikes agora, pessoal. Aí, pessoal, com vocês aqui, ó. Monareta Fantástica e Galáxia 67. Olha que linda essa bicicleta aí. Ficou show demais, não ficou, não? E essa cor, então, né? Isso aqui é um verde pastel, né? Eu não sei falar o nome dessa cor certinho, pessoal. Foi eu quem fiz, né? Foi uma mistura de verde com amarelo e azul, deu essa cor. Eu queria essa cor, não achava. Eu fui nas casas de tinta, não achava. Pensei, eu vou fazer essa cor aí. E ficou bonita demais, né? E essa aqui é uma Fantástica, né? Esse vermelho aqui é o vermelho Fresh, que saiu na Volkswagen Saveiro Cross. Bonito esse vermelho aí. Falar um pouco sobre essas bicicletas, pessoal. Essa aqui é uma bicicleta que eu queria muito fazer ela, né? O pessoal sabe que eu faço umas réplicas aí. E essa aqui é uma Monareta Fantástica. A Monark fez essa bicicleta só no aro 20 e talvez no aro 16, eu não tenho certeza, mas no aro 20 eu tenho certeza que a Monark fez ela. E eu resolvi fazer um aro 26. Ficou bonito demais, né? E quis fazer nesse modelo, que é o modelo Fantástica, tá? E com a ajuda do meu amigo Lauri, do Bike Velha RS, tudo ficou mais fácil, né? Ele mandou para mim o banco, mandou o cobre-corrente, o para-lama, os para-barros, refletores. Então isso aí me ajuda bastante, né? Já acabou aquele problema de falar, o meu projeto não acha peças. É difícil, né, a gente iniciar um projeto, porque ó, que chega nas peças a gente sofre aí. O meu amigo Lauri não é diferente, pessoal. Anota o telefone dele, né? Vou deixar no rodapé aí, vocês anotam o telefone dele. Essas peças tudo ele tem, tá? Desde lameiro, né, para-barro, refletores, esses acabamentos de bagageiro, esses para-lama caixão, tá vendo? Tudo o Lauri que faz. Esse banco, inclusive esse banco foi ele que me mandou também. Olha os acabamentos que esse homem, do material dos bancos que ele faz, pessoal. Essa é uma estampa nova que ele criou lá, cor de vaca, né? Os corrente, olha os acabamentos dos corrente, pessoal. É tudo obra do meu amigo Lauri, Bike Velha RS. Então tá aí. O Eric tá fazendo esses guidões também, tá? Esse guidãozinho é fantástica. Eu resolvi colocar essas manoplas na janela, tá vendo? Eu tinha essas manoplas aí, originais, tá? Ficou bonito demais, né? Aí, ó, essa aqui é uma Aro 26. A gente cresceu, a bicicleta ficou pequena, né, pessoal? Resolvi fazer uma do meu tamanho, né? Ficou até grande demais. Mas ficou bonita demais da conta. Chama atenção por onde passa, tá? Sai com ela na rua e vai parar trânsito. O pessoal quer tirar foto, quer perguntar, quer ver, quer dar uma voltinha. Essa outra aqui, pessoal, ó. Eu tinha uma Galáxia antes, né? Aí eu dei de presente pro meu grande amigo, o Wilson Esteves, né? Inclusive tem canal no YouTube também. Wilson Esteves, Bicicletas Antigas. Meu grande amigo, dei uma para ele de presente. Aí eu falei assim, ó, preciso fazer uma outra para mim, né? Eu fiquei sem. Aí apareceu esse quadro aqui, ó. Aí hoje eu terminei ele. Essa ficou linda demais. Vou mostrar os detalhes para vocês verem aí. Resolvi colocar um aviãozinho aí, ó. Chique, né? Esse aviãozinho é presente do meu amigo Kelson, da Planet Bike. Me mandou de presente esse aviãozinho aí. Coloquei guidon zero nela, tá vendo, ó? Essa bicicleta praticamente já ficou zero, tá, pessoal? Os aros, tudo novinho, ó. Cubinho, carretel, tudo zero. Os pedais. Banco, tá vendo? Esse banco aqui é o cor de jacaré. Esse aqui é Lauri que faz também, tá? Bike VLRS que faz esses paralamas também. Aí esse aqui é o rabo de peixe, tá vendo? Ele faz qualquer tipo de paralama, pessoal, Lauri. Desde monareta, berlineta, vários tamanhos, né? Banco é ele que fez também. Bagageiro foi eu que fiz, tá vendo? Tá faltando. Ficou perfeito, tá vendo? Olha que bicicleta bonita, olha. O grafismo dessa bicicleta é bonito demais, né? Galáxia 67.
A outra que eu tinha era vermelha, pessoal. Aí eu tive vontade de fazer nessa cor mesmo, tá vendo? Aí eu pensei, vou tentar fazer essa cor aí. E não é que deu certo, né? Ficou bonito demais, né? Até o ponto vermelho que tem timbre monarca, ó. Tá vendo? Coroa, timbradinho, ponto vermelho, pé de vela, canelinha fina. Bonito demais, pessoal. Eu resolvi colocar uns acessórios de época, que é o limpa cubo, é o limpa aro, limpa cubo. Esses brasãozinhos também é o Laurinho que me manda, tá? Ele que faz. Bike dele RS, tá vendo? Eu já tinha essas manoplas aqui, que é de época, tá vendo? Chique demais, né? Perfeitinho, tá vendo? As duas. Canotinho, guidão, tudo zerinho. Ah, ficou linda essa bicicleta, pessoal. Eu sou suspeito de falar, mas eu gostei demais. Os pneus tudo novinho, tá vendo? Vou mostrar o lado de cá. Do outro lado parece que é mais fotogênico, né, pessoal? Esse lado aqui é bonito também, tá vendo? Gosto de mostrar os detalhes pro pessoal ver. E essa bicicleta, pessoal, se alguém interessar nela, eu vendo, tá? Depois eu faço outra. Eu não me apego com nada, não. Tem pessoa, ah, essa aqui eu não vendo, essa aqui eu não faço, não troco, não vendo, não dou. E comigo tem esse negócio, não. Você tá, pessoal, tá vendo que eu preciso até estar tudo zerinho, tá vendo? Isso aqui foi presente do meu amigo Zé Silva, lá de Itaiobeiras, me mandou. Chique, não é, pessoal? Ela pode ser sua, tá? Se você interessar, a gente negocia, eu mando para qualquer lugar do Brasil. A gente combina o frete é por conta do comprador, né? A gente manda para qualquer lugar. Hoje em dia tem esse negócio, ah, é longe, não. Hoje está tudo pertinho. Tanto essa aí, ó, Galáxia, como essa Monareta também, ó. Depois eu faço outra tranquilo, tá? Então, essa aqui é uma bicicleta artesanal, eu mesmo que fiz, né? Não perde nada para uma original, pessoal. Pode pegar os detalhes para vocês verem aqui, ó. Não perde nada com uma bicicleta original. A gente faz tudo nos padrão. Certinho. Fica aí. Perfeito, perfeito. Aí, ó. Quem vai falar que essa bicicleta aqui é? Quem eu que fiz, né? Ela é uma fabricação caseira, né? Eu tenho serralheria, mexo com serralheria já faz mais de 40 anos. Tem as máquinas tudo de dobrar. Então a gente faz essas bicicletas aí, ó. Fica perfeita, tá? É confiável, pô, os cantos, chapa grossa, tudo. Não dá problema, não. O pessoal acha, é, porque é réplica e tá, acho que é produto de péssima qualidade. Pelo contrário, ela é mais forte que as originais, só pra vocês terem uma ideia, tá? A gente procurou colocar chapa de primeira qualidade, parede mais grossa. Então tá aí, ó. Pode ser sua. Pode ser sua também, ó. Tá? Lembrando que se eu vender essas manoplas, não vai, tá? Porque só essa manopla que é R$500 um par disso aí, ó. Mesmo sendo usada, são originais, tá? Eu consigo vender elas, já tive R$500 nelas, não quis vender. Então se a pessoa for comprar, já tá sabendo que essas manoplas não vai, tá bom? Eu vou colocar uma manopla normalzinha nela aí. O restante tá tudo aí, vai tudo nela aí, ó. Senão a pessoa, ah, ouvindo o vídeo, já tinha uma manopla Naja e tal, aí vai querer, né, começar a rachar, ter problema por causa de uma manopla aí. Combinado, pessoal? Então tá aí, ó. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele like. Se não é inscrito, por favor, inscreva no canal. Dá uma força pra gente aí. Certinho? Um abraço a todos. Até o próximo vídeo.